fora. E aí galera, beleza? Quem tá falando aqui é o Gara. E hoje estamos aqui para ver a fogueira Não mexam nisso. dos deuses. Tu, tu, tu. E olha ali, Flamínio do canal Pãozinho Gostoso. E Felipe. A gente foi catar lá embaixo os negócios. Toda a grama. E a gente foi fazer a fogueira. Mó legal, né? Ó, eita. Não! Ó, tá pegando fogo na tora ali, velho. O Pãozinho Gostoso tá cuspindo. Tá sendo faísca, mano. Ó. Vai acabar rapidão. Morrerá. Flá, pega mais combustão aí, velho. Vai acabar logo. Mano, véi, fazer balão galinha é mó fácil. Você tem que pensar que precisa de isqueiro, né? Pra você colocar em cada ponto, tá ligado? Você jogar tudo em cima, mais em cima da tora. Tem que pegar fogo nas outras toras. Só em uma. Só nessa. Então. Mostra que isso aqui é no lixo. Caramba. Mano, para de chutar, velho. Ó a fumaça, gente. Nossa! Nossa, gente! Duvido que eu aspiro e solto depois. Nossa senhora. Olha isso, meu. Ó, você viu? Ó. Aqui, meu. Sendo fumaça, gente. Ah, filhão. Olha isso. Nossa, que da hora! É, mó forte. Nossa, daqui vai... Ó o leão. Isso aqui. Ah, gente. Tá acabando. Quando anda, Tá acabando a fogueira. Já tá acabando. Tá acabando a fogueira. Tá. Coitada da É fogueira. porque não pegou fogo nas... Tinha que pegar fogo nas toras primeiro. Dá pra acender mais, não dá? Olha, tá pegando fogo na tora. Dá pra acender mais ainda. Então vamos acender mais. Só se pegar um graveto ali, ó. pra Mano, pegar ô fogo. louco. Aqui. Vai. Nossa, é o único foguinho. Isso, vai. Você pegou já, solta. Tira. Solta. Ele tá tentando pegar. O Pãozinho Gostoso tá tentando pegar ali, né? Fogo no graveto. Pegou. Nossa senhora, vai acabar. E a fumaça ali, né? Olha isso, Ou não meu. vai pegar, velho. Nossa, que decepção. Olha ali o único foguinho. Ah, mano. No aniversário do Pãozinho tinha uma fogueira enorme, velho. Mano, ela demorou 50 mil anos pra pagar. Não, é a única esperança. Não vai pegar. Não. Já pagou. Dá pra acender mais ainda. Mano. Coitado da gente. Já era. Não vai mais. Acabou a fogueira, velho. Já era. Acabou, Flá. Isso. Vai. Bate. Não vai. Vai sim, meu. O negócio voou, velho. Já era. Pode desistir. Ah, mano, já era. Mas, galera, foi pra mostrar isso. A nossa fogueira que a gente fez. Ó, mano, a fumaça. Coloca mais. Então, galera. Não. É isso mesmo? É lógico, não sustenta, não tem Eu vou dar um corte, galera, e a gente já volta. Galera, a gente usou algo aqui. Mantenha isso aqui bem longe lá do fogo. Nunca usem sem a permissão dos seus pais. E sozinho. Galera, a gente conseguiu reacender. O que você tem a dizer? Tá super gravando pro canal. Assim. Tô mesmo. Eu não tenho a dizer nada, só tenho que dizer. Essa fogueira tá uma porra, hein? Olha isso, velho. Olha, mano. Vou até tocha olímpica. Das horas. Você pega um jornal sem roda, assim, eu ponho fogo. Pam. Vou jogar meu chinelo ali. Joga.
Nossa, vai derreter mó rapidão, mano. Vai pegar mais fogo. Isso, mano, boa ideia, Felipe. Não, Zé, não. Mas aqui é grama. É, grama vai queimar mais, mano. Não, velho. É grama. Mano, grama, essa grama tá bonita. Essa grama não tá queimada. Não tá seca. Grama É, tá meio molhado. Não é, mano? Vamos colocar o Henrique ali pra ver se queima. Ô, louco, sai fora. Ô, mano. Não vai- Ô, vamos. Só vai sair Ô, enquanto a fogueira tá acesa, bora pegar mais alguma coisa pra abastecer. Aqui. Então. Isso, pega aqui, ó. Nossa. É. Então, tem que ter alguma coisa, velho. Aqui, ó. Aqui, ó. Beleza. Joguei. Olha lá, gente. Tá pegando fogo, bicho. Gente, calma, ó. Já era. É, vai pegar fogo. Olha aqui, ó. Folha seca. Calma, velho. Olha a folha, tá pegando fogo, bicho. Nossa! Nossa! Churrasqueira elétrica. Calma. Deixa eu pegar essa. Conseguimos! Queima isso aqui. Não conseguimos. Não, aqui, mano. Vamos pegar mais folha. Não, ó. Tem que pegar fogo nesse foguinho. Meu Deus, velho. Nossa, mano, mó. Não, vai acabar. Parece lava aqui. Espera, velho. Parece lava. Tem que dar espaço pro fogo. Não, aqui tem que ser Ele tá muito fechado. seco, mano. Aqui, ó, folha. Pera, sai. Help. Você fura e depois você vai abrir. Beleza. Vai. Folha pro fogo se reacender. Quer que eu jogue mais álcool? Não, minha mãe não deixa. Não pode não, você é louco. Aí o fogo sai mais forte. Tá ligado? Gente, joga mais folha. Nossa, eu vou na fumaça pra cá, mano. Nem vai, mano. Tome muito cuidado, galera. Se for fazer uma fogueira em casa. Como tacar fogo em casa. Olha, sai, velho. Sai. Meu Deus, fumaça tá vindo. Como colocar fogo na casa, tá ligado? Aqui essa folha tá fazendo fogo. Beleza. Mas, galera, a gente não vai conseguir reacender. Falou. Tá. Mas é isso, galera. Não é nada. Esse foi o vídeo. Se vocês gostaram, cliquem no gostei, assinem os favoritos e se inscrevam no canal. Se inscrevam aqui no canal do Pãozinho Gostoso. Vou deixar o link do canal dele na descrição. E o Felipe, tchau! Mano, pegou fogo, calma. Vai ver que você tirou leite. Olha aqui. Nossa, gente, calma aí. Nossa, que das horas. Em vez dele ajudar nós, não, ele fica filmando. Tá pegando. Mas, galera, é isso. Tchau.